Eu acabei de descobrir que eu também vou pra Los Angeles. Tá, mentira! Eu também vou pra Los Angeles. Eu vou um pouquinho depois. Mas o importante é que eu vou, tá? Eu vou fazer exatamente as mesmas coisas que os meninos. Vou realizar as mesmas atividades. E eu tô muito, muito empolgada, cara. Foi sempre uma válvula de escape incrível. Sempre foi uma forma muito forte de me desafiar. É quase uma meditação também. E sempre foi uma forma de me expressar muito boa. Então, eu tô curiosa pra ver os finalistas. É uma tarefa difícil, é uma tarefa que leva força de vontade. E é uma tarefa que leva se permitir falhar. Essa é a verdade. Mas tem que ter a persistência de ir lá de novo, continuar. E eu tenho certeza que eles vão sair bem. E eu tô animada pra ver. Oi! Tudo bem? Cara, eu tô surtando porque eu não sei como é que eu vou fazer pra manter o meu cabelo, assim, sabe? Tipo, intacto e bom e com as filmagens e tudo mais, tô meio desesperada. Não, eu tenho a coisa ideal pra você. Tem esse creme aqui de L'Oréal Paris que se chama Cachos Longos dos Sonhos e ele é perfeito. Ele é um creme milagroso, 3 em 1, e ele faz tudo, menina. Ele desembaraça igualzinho o condicionador, ele trata igual máscara e ele define igual um creme. Eu juro que você nunca mais vai precisar de mais nada. Vê aí se chegou pra você. Deve ter na sua bolsa. Cara, eu recebi algumas coisas aqui, mas eu não tenho certeza do que é, tipo... Eu acho que é esse aqui, então, 3 em 1, Cachos Longos dos Sonhos. Mas, tipo, como é que você usa? Eu finalizo meu cabelo de um jeito, agora o seu, assim, pra ficar bem firme a semana inteira. O jeito que eu finalizo meu cabelo... Eu geralmente pego um pouquinho, o meu cabelo molhado, geralmente eu faço, depois de desembaraçar com os produtinhos e tudo. E aí eu pego o creminho, aí eu boto ali na mão e eu dou aquelas amassadinhas pro cacho já acordar. Depois uma fitagem de leve e os cachos rebeldinhos eu vou fazendo com o dedo, com um pouquinho mais de creme e pronto. Fica lá, perfeito. Muito obrigada, Anne, de verdade. Eu mal posso esperar pra ver você e é isso, hein? Beijo. Não, conta comigo. Até já, viu? Beijo. Tô muito na expectativa, porque a gente vai trabalhar com o Marco hoje, pelo que eu fiquei sabendo. Então, eu tô bem empolgado, tô muito, muito empolgado. E eu quero muito reencontrar com ele pra gente poder fazer uns movimentos aí. Vamos ver. É uma das melhores partes de todo o processo de audição do Nayonetta. É simplesmente muito incrível a forma que ele faz todo mundo se sentir confortável com a dança. Dancing is not about steps. It's about the feeling. Much like the way that you guys started singing because it felt good, right? Yeah, that's it. You're gonna find that same emotional experience, but with your body this time. Cool? Cool. You guys ready? Let's go! Geralmente o pessoal passa um negócio mais tranquilo, né? Mais de boa, assim, pra você ir pegando na calma. O Marco já foi no tata. Isso é muito bom. Porque a gente já começou assim na energia, sabe? Quando você começa a sentir a música, sentir a dança, aí a parada fica totalmente diferente e é muito mais legal. Então nesse primeiro momento já deu pra sentir, pô, o negócio vai ser pegado. Mas vamos pra cima. So, we talked about dance, about being the feeling. It has to feel good. If it doesn't feel good, it won't feel good for the audience and it won't look good either. So. I got a little surprise for you. Oh, man. I think it's like a Brazilian song. Is it this Brazilian funk? Yeah, bro. I love Brazilian funk. It's my favorite. Oh, it is, it is. No way. Come on. No way. It's time to do some Brazilian funk, right? I knew it. Oh, okay, Polari. We go front. Hey. Okay, I need to say something here. Brazilian funk is like one of my favorite things to work out. I work out with Isn't Brazilian funk.
it's perfect. So like when he put that song, I was like, it comes all my excited. Like I'm so excited and everything comes to me. I'm like, oh, this is so fun. This is so exciting. And so like I knew all the little beats and all the little parts of it. So I was like instantly dancing and like bringing people to do the grooves with me. It was so fun. It was so fun. All right, so now it's time for us to do a challenge with the song Beautiful Life. You guys are gonna learn a little bit, like the original choreo, and then there's some new steps. E eu queria convidar todos vocês aí pra fazerem com a gente. E aí depois postem, usem a hashtag de Josev e arrasem. Agora bora dançar. Gente, cabelo perfeito ainda. Fiz tudo isso, ó. Cachinho definidinho aqui embaixo, atrás. Eu serve arrasa mesmo. Às vezes eu termino o ensaio com o cabelo todo pro alto, mas olha. Tô bela ainda. Arrasou. Cada um meio que colocou seu próprio estilo na dança, né? A gente testou e foi meio que sentindo na hora, viu como era. Foi desafiador, mas foi legal. A gente aprendeu pra caramba. Quando a gente tá nesse processo todo e a gente escuta a palavra challenge, já dá aquela... Ih, caramba, a gente precisa, né, representar, fazer e tal. E o legal de hoje foi que todo mundo tava meio que nessa mesma energia, assim, porque é, como cada um pegou uma coisa diferente, teve que fazer ali na hora, né? Então tava todo mundo junto, na mesma sintonia, na mesma emoção, na mesma vibe ali. Então foi muito legal, cara. Tipo, o desafio do TikTok foi sensacional, eu curti muito. Espero ter outros desafios aí pra fazer, que vai ser bom. But also our hearts are full, right? Endorphin rush. Thanks. All the way. I'm like, ah! And no matter what happens in your career, in this journey, you always have to make sure that your heart is full. You know, when you put yourself in the middle of a challenge, it's so good to yourself because you're discovering your body, your brain, and how to do the things with pressure, you know? But enjoy yourself at the same time. It's awesome. It's so good. I would say just go for it. Yeah. Yeah, you can do it. If you practice, if you believe in yourself, and if you feel it. That's right. Yeah. You gotta do it with passion. And that's what we're doing right now. That's so right. Yeah, it's so good to be with you guys. Can't wait to do it again. Eu me sinto agora, tipo, do começo pra cá, eu me sinto muito mais com energia e tudo mais. E eu poderia fazer isso o dia inteiro, porque eu tô tendo muita, assim, sabe, tipo... Quando eu gosto de fazer a parada, aí fica mais interessante. Então vocês fazem isso ser muito divertido, tá ligado? So many people, my family, my friends, teachers, are always telling me that I shouldn't be as hard with myself, because when you're so hard to yourself, you're not enjoying the moment. And I wish I could go back and enjoy the moments, because I have so many beautiful moments that I was stressed, that I wanted to give my 100%, that you're not being fully yourself and enjoying the experience. And I want you guys to really enjoy this experience, because it's just one time in your life. This is not gonna happen again. This year in LA with us is not gonna happen again. So really enjoy it right now, because this is the moment. You gotta create the memories you want to remember. Yes. Right? Yeah. And I want to say thank you. Thank you. For all the hard work. Thank you for the fun. Thank you for introducing me to your culture. Yeah. I love it. So bold! So bold! Thank you! Bring it in! Yeah! Thank you so much. Você canta, é o momento que você mais mostra a verdade, que você mais realmente bota pra fora o que você tá sentindo. E